Hola. Hola. Oi. Hello, how are you? Como está? Tudo bem, tudo bem. Tudo bom? Qual é o seu nome? Marcela. Marcela, e você? José Roberto. E vocês brasileiros? Brasileiros. Sim. Brasileiros. São Paulo. E São Paulo? São Paulo. Ok. O casal? Sim, couple? Sim, casal. Ok. E você fala inglês? Yes, I do. Ok. Como você fala, como você aprende inglês? Eu respondo em português. Inglês, por favor. Inglês. I learned it with a Nigerian friend. Nigerian friend? Nigerian friend, yeah. But here... Camarão empanado também? Here in Brazil, we have English in school as well. But it's not nice. It's not nice, but... Yeah, it's not nice, but we have. I know how to read, how to speak because of school. Okay. Muito bom. Very good. E você? Ah, o meu inglês é basicão. É de escola. Escola? Ah, na escola do Brasil, assim, pra você aprender o inglês, você pega o verbo to be, isso quando eles te deixam sair bem com o verbo to be da escola. Isso com formação de colegial, completo ali. Traduzir. The English in school is just for you to know how to read, but you can't speak. You don't know how to speak. You I don't, how can I explain? It's very simple English in Brazil. It's very simple. It's not. Não é avançado. Yeah. Não chega a ser um inglês avançado, você não consegue sair falando o inglês da escola. Não dá. You need someone to speak so you can learn very well. How are the opportunities for black people here? Como estão as oportunidades para pessoas pretas aqui? Cara, continua tipo precário. A gente já teve um pouquinho mais de oportunidade, mas ainda assim, se você quiser se destacar, é muita criatividade, você tem que realmente ter um diferencial muito grande. Porque ainda assim existe preconceito, né? Não muda isso. Yeah. Traduzir. The racism in Brazil is still happening, you know? So the opportunity here is not... We don't have too much opportunity. We have a big difference, social difference in Brazil. So for us, the opportunity is different. But we know that black people here is poor, don't have money, don't have studies, don't have opportunities for health, for work, for anything. Wow. A razão, estou perguntando, porque não vi muitas pessoas pretas na TV. Quando eu assisti de TV, não vi pessoas pretas muito. Só notícias e de esportes. Entendeu? I said, the reason I asked the question is because I don't see many black people on TV, you know, only on the news or sports. Nos Estados Unidos, tem mais dinheiro, mais oportunidades, mais coisas, mas, na minha opinião, socialmente e culturalmente não é bom. Você tem que uma pessoa preta possa conseguir uma posição melhor lá. Mas, racismo, ainda discriminação, ainda. Para nós. Yes. For us, it's the same here. It's the same here? I said that, in English, I said that America has more things, more money, more opportunities, more things to do. But socially and culturally, it sucks. It's not very good. There's still, you know, racism and discrimination. But estou feliz para vocês. Vocês parecem muito, muito feliz. Juntos, yeah. You look very happy together. Yeah. And obrigado para me
para falando comigo. For talking obrigada. To me, okay? Okay. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Tchau, tchau.